projeto de lei que multa quem for flagrado usando maconha na praia nas quadras é gente espaços públicos é minha gente traficando bom foi aprovada a câmara agora o prefeito pode sancionar Bom Juliana Sene que vai explicar esse projeto de lei que repercutiu demais aqui na nossa região Ju. Oi, Caleb. Pois é, olha, a Câmara de Vereadores de Balneário Camboriú aprovou esse projeto de lei por unanimidade e agora vai para a sanção do prefeito Fabrício de Oliveira, que já teria se posicionado favorável. E depois que foi publicado no Diário Oficial é, do município, daí sim é, esse projeto vai se tornar uma lei. Por enquanto, então, não está em vigor, mas há uma grande expectativa que seja também sancionado. É, esse projeto de lei, ele multa pessoas que forem flagradas usando drogas, é, substâncias ilícitas em locais públicos aqui de Balneário Camboriú e também para quem for pego transportando. Essa lei, é, a gente lembra que ela é, classifica aí os locais como públicos, né? Avenidas, rodovias, ruas, calçadas, praças, ciclovias. Raul de entrada de edifícios, principalmente as praias aqui também, onde há uma grande reclamação com relação a muitas vezes o uso de maconha, né, na faixa de areia, nos calçadões e também estabelecimentos comerciais, pátios, estacionamentos não cercados, praças esportivas públicas e repartições. Públicas. Quem for pego vai receber uma multa é, de R$ 412,00 e esse valor sobe é, para R$ 824,00 se a infração for cometida em locais como escolas, hospitais, entidades sociais beneficentes e outras áreas que estão especificadas nesse projeto de lei. Em caso de reincidência, o valor da multa: dobra, né? E se o portador de drogas for menor de idade, aí vai ser acionado o Conselho Telar porque também vai seguir as normas ah, estabelecidas no ECA, o Estatuto da Criança e do Adolescente. É importante a gente destacar que esse projeto de lei tem algumas é, peculiaridades. Por exemplo, os guardas é, também poderão receber é, gratificações quando eles fizerem esse tipo de fiscalização. Isso também está previsto. E o dinheiro arrecadado com essas multas deve ir para ações de tratamento né, de usuários de drogas aqui em Balneário Camboriú. Uma outra informação que também está destacada nesse projeto é depois que a pessoa ser notificada e da perícia confirmar que se trata de uma substância ilícita, uma droga, aí o que, que acontece? é O usuário vai ter um mês para fazer o pagamento é, dessa multa. Então são informações aí que a gente está repassando é, já de primeira mão né, desse projeto de lei aprovado na Câmara de Vereadores. Aguarda, então, ser sancionado. Ou não pelo prefeito Fabrício Oliveira, mas provavelmente isso vai acontecer ainda, é, acredita-se que nesse mês, né? E é importante dizer que esse projeto de lei, essa lei já foi sancionada em uma outra cidade aqui do nosso litoral norte, que é em Itapema, lá já está funcionando. E também é, se trata de um processo administrativo, né? Então, os guardas municipais, é, quando fizerem essa. A atuação desse usuário, né? O usuário, se ele se oferecer para fazer o tratamento, esse processo administrativo também é cancelado, tem essa opção também. E a gente lembra que isso não descarta todo o procedimento criminal que é feito, que a polícia militar já faz e a guarda municipal já faz, porque não pode, a gente tem que enfatizar isso, né? Não pode usar qualquer tipo de droga ilícita, nem mesmo a maconha, como a gente vê é, por aí é, em estabelecimentos, até mesmo privados, né, ou, ou públicos, né, ou até mesmo nas praias, é, como eu falei antes. Mas é, agora vai ter também essa possibilidade aí de sanções administrativas. Volto com você. É, minha gente, está aí alguma forma para tentar conter, né, aqueles que ficam perturbando a comunidade, gerando uma das principais causas da criminalidade no nosso país e no mundo. Que é a drogadição seguida, ou o, o tráfico de drogas seguido da drogadição. Morreu ontem o.